Olá, pessoal, tudo bem? Olá, pessoal, tudo bem? Mateu quis fazer essa aparição aqui. Hoje nós estamos aqui juntinhos para montar a nossa árvore de Natal. Breno não quis participar esse ano, mas está tudo certo, a gente respeita, mas Mateu está aqui para me ajudar e aí eu vou compartilhar com vocês. Vamos começar, Mateu? Sim. Tá querendo montar a árvore de Natal? Sim. Você gosta, né? Pede pro pessoal, então já no começo do vídeo, deixar um joinha, fala, deixa um joinha, pessoal. Deixa joinha aqui, pessoal. Muito bem, se inscreva no canal e deixa aqui embaixo comentário depois o que vocês acharam sobre a nossa árvore esse ano, tá bom? Vamos lá começar. Peguei aqui as caixas de decoração, né, pro Natal, a árvore está aqui. E agora vamos ver o que que eu faço esse ano, viu? Porque não sei muito bem o que que eu quero fazer, não. Só sei que eu tenho alguns ornamentos novos e aí vou usar os que eu já tenho. Bora ver o que que dá, né? É assim que é pra usar? Ai, ai. Vai, começa aí. Isso, campeão, muito bem. Agora ele vai abrir aqui, ó. A caixa já tá mais pra lá do que pra cá, viu? Vou ter que arranjar uma embalagem nova pra guardar essa árvore. Cuidado, viu, mamô? Com a tesoura. Bota força, campeão. Será que você consegue? Não? Consegue sim. Peraí que mamãe vai ajudar. Eita, conseguiu! Ô, menino danado, muito bem, campeão! Uhul! Isso aí! Isso, vai abrindo direitinho. Ajudante lindo, gente. Olha que gracinha. Peraí que eu vou aí ajudar, tá, mamô? Menino forte, meu Deus do céu. Olha lá. Presta atenção nisso sozinho. Oh, meu Deus do céu. Posso ir? Deu certo? Não. Peraí que eu vou então. Ele tá querendo fazer sozinho, gente. Olha lá, gracinha. Isso, meu amor. Oh, meu Ei. Deus do céu. Isso, campeão! Muito bem, meu amor. Você tá indo muito Muito. bem. Ei, lá no você é o bocado. Ah, agora só falta uma parte, né? Sim. Acho que esse aí você vai ter que pegar uma Ah, do quê? cadeira. Mamãe, pega uma cadeira. Muito. Sim. Sim? Peguei a cadeira pra ele, ó. Montou a árvore sozinho, gente. Marquei de esterral, Daqui a pouco, meu filho, ele quer já colocar a estrela lá em cima. Ei, muito obrigada, viu? que nada, viu? Você é um excelente ajudante. Meu Deus. Ele falou que ele sabe que ele é um excelente ajudante. Muito bem, meu amor. Agora nós vamos colocar as luzinhas, né? Gente do céu. Tô procurando Mateu aqui. Olha onde é que o menino tá, gente. Presta atenção. O ajudante. O que que você tá fazendo aí? Mateu montou a árvore praticamente sozinho, né, meu amor? E agora eu vou colocar as luzinhas. Colocamos as luzinhas, olha só. Depois eu vou organizar mais um pouco direitinho, sabe? Ajeitar, né? Porque nós só colocamos. E agora vamos começar com os ornamentos. Eu encontrei esses ornamentos aqui de madeira lá na loja Action e eu gostei bastante porque eu acho que pode ser prático, sabe? A minha intenção era pintá-los na cor azul porque eu estou na onda do azul, sabe? Só que como eu não tive tempo de pintar e Mateu queria montar a árvore, então eu vou usar assim dessa forma. Se eu tiver um tempinho, eu pinto no azul e depois eu mostro para vocês. Mas o que eu achei interessante desses ornamentos, porque eles são em madeira, né? Então eu posso pintar no azul e depois eu posso pintar de outra cor, né? Então fica a dica aí para vocês usarem esses ornamentos de madeira, porque eu acho que dá pra gente tirar proveito vários anos, né? Você vai pendurar esses aí agora?
Sim. Então vai lá, vamos, eu também vou. Opa! Dureza na peneda. Eu acabei encontrando essa caixinha aqui com ornamentos em madeira também. São flocos de neve. Ainda não tinha usado e agora eu vou usar. Porque os 4 pacotinhos que eu comprei para colocar ali, eu acho que eles ficaram um pouco. Então, esses aqui, eles vão dar uma incrementada. O bom é que são diferentes, sabe? Mas no mesmo tema. Olha só que delicado, gente. E ainda vem com esse acabamento aqui, ó. Achei bem bonitinho, viu? Os dois querem colocar. Acho que tem que chegar um pouco a cadeira mais pra frente. Não. Chega um pouco mais a cadeira pra frente. Isso, um ajuda o outro. Vai dar certo, Breno? Tem que enfiar mais um pouquinho, meu amor. Breno resolveu vir ajudar e aí ele quer fazer alguma coisa especial para poder colocar ali debaixo da árvore. Então ele já pegou algumas coisas ali, ó, para colocar. E o que mais que você vai colocar, mamô? Não sei. Não sabe? Não. Essas duas bolas, né? Isso. Muito bem, campeão. Deixa eu mostrar direitinho o que, é que você tá fazendo. Isso. Ah, ficou lindo, meu filho. Gracinha, gente. Gostou? Sim. Aqui, então, está o arranjo que Breno fez com essas duas bolas lindíssimas. Ai, gente, eu acho essas bolas tão bonitas. Essa daqui, ó, ela quebrou, tá vendo? E aí eu decidi colocar aqui só pra poder
dá um toque extra. E agora eu vou mostrar para vocês a nossa árvore. Gente, eu gostei bastante dos flocos de neve, mas eu encontrei uma coisa que, meu Deus do céu, eu amei, que foram essas casinhas aqui. Presta atenção nisso. Olha só que fofuras. Eu encontrei essas casinhas na Primark, gente. E eu comprei só uma caixinha que vieram com 12. Arrependi, viu? Vou ver se depois eu volto lá e compro mais uma. Mas eu acho que essas casinhas, elas trouxeram um toque especial para árvore de Natal esse ano. Outras bolas novas são essas daqui, ó, nessa cor lindíssima. Encontrei na Action. Essa daqui eu também achei um charme, gente. Olha só, parece que ela é marmorizada, tá vendo? Essa daqui eu encontrei na loja Zeman. E eu comprei 10 bolas dessa daqui, porque eu gostei bastante. E o bom é que não quebra. Essa daqui é de vidro, né? Outra que eu encontrei na Action, que eu achei também muito chique, foi essa daqui. Daí eu acho que eu comprei umas 4, porque como eu já tenho dessa cor aqui, sabe? Eu achei que poderia complementar. Então foram essas as aquisições desse ano. Ô, gente, essas casinhas fizeram uma diferença bem legal aqui. Eu amei o resultado da nossa árvore de Natal desse ano. Olha, então, o desafio de cada ano, né, é acrescentar poucas coisas novas ou usar as coisas que a gente tem de formas diferentes, né? E esse ano eu achei que a árvore, ela ficou neutra, rústica, do jeito que eu gosto. Ó, tem esse modelinho de casa aqui, né? Que vem no pacotinho, assim, com essa chaminé. E esse outro modelinho. Muito fofo, né? Acho que seria até uma boa para poder fazer porta guardanapo. Vou ver se, quando eu voltar na Primark, ainda tem, né? Para eu poder trazer mais uma caixinha. Então, por hoje é só. Eu espero muito que vocês tenham gostado de montar a nossa árvore juntamente com a gente. Para os meninos é uma farra. Breno resolveu vir ajudar, então. É, eles gostam muito, né, dessa época do ano, e eu também. E eu sempre compartilho com vocês. Então, gente, muito obrigada pela presença, pelo carinho, pelo apoio. E eu já desejo um feliz e abençoado Natal para você e a sua família. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!